Senhor presidente Nayib Bukele. Bem perto aqui do Palácio do Governo. Estão posicionados os guardas aqui para receber as autoridades. Ernesto Alfredo Castro Algano, presente. Sueci Beverly Callejas Estrada, presente. Rodrigo Javier Ayala Claros. 24. En estos momentos se le concede la palabra a la secretaria directiva, diputada Elisa Rosales, a efecto de establecer el quórum de esta sesión solemne. Agora está chegando o presidente da Assembleia Nacional, Ernesto Castro. Tá vindo lá do outro lado, né? Ele tava na Assembleia, abriu a sessão e agora ele chegou aqui. Agora começou a chegada dos líderes de Estado. Chegou aqui agora o presidente da Câmara do Marrocos. Agora acabou de começar a cerimônia aqui, o presidente da Assembleia Nacional tá iniciando os trabalhos. O curioso é que dos 60 deputados da Assembleia, 57 estavam presentes para aprovar, né, a continuidade, para aprovar essa cerimônia começar, menos os 3 da oposição. Aliás, quando foram citados aqui o nome dos deputados, são 2 deputados e uma deputada da oposição, foram extremamente vaiados aqui pelo público que está aqui. E agora vai começar. Primeira-ministra de Guiné Equatorial, agora chegou o primeiro-ministro de Belize. Agora o presidente do Equador, Daniel Noboa, ele é a primeira-dama do Equador, ele que está empreendendo uma guerra contra o tráfico, literalmente ele declarou isso, decretou isso no Equador para combater o narcotráfico depois de um problema seríssimo que eles tiveram lá, de um grande narcotraficante ter fugido de uma cadeia. Ele declarou guerra contra o tráfico reagiu e ele continua empreendendo essa guerra, uma guerra difícil. Ele que é filho de um empresário do ramo das bananas lá no Equador, é um sujeito bastante rico. E não é um político de extrema direita, sequer de direita, eles consideram um cara de centro, mas está fazendo esse enfrentamento que é necessário ao crime organizado. Agora tá aí. Tanto que a guerra ao tráfico dele é inspirada em El Salvador, tanto é que ele está aqui hoje, né, mostrando aí esse apoio ao governo de Bukele, as relações entre Equador e El Salvador. Essa salva de palmas é porque acaba de chegar a Javier Milei. Todo mundo levantou, você vê que a popularidade dele não está sendo só na Argentina. E ele que está aqui também por um motivo muito importante, já que El Salvador e a Argentina, por meio da ministra Patrícia Bullrich, estão fazendo parceria com El Salvador na área de combate ao crime organizado, na área de segurança. Patrícia Bullrich está em bastante contato com o governo de El Salvador e o Milei também com o Nayib Bukele. O presidente de Honduras, Xiomara Castro, ela também copiou algumas medidas aí do Bukele na área da segurança. Está tentando, graças à aprovação regional, mundial que o Bukele tem, também tem influenciado os países vizinhos. Acaba de chegar também o presidente do Paraguai, Santiago Peña. Chegou o rei da Espanha, Felipe VI. Também aplaudidíssimo aqui. Agora chegou o vice-presidente, Félix Ulloa. Atenção, presente! O vice-presidente, Félix Ulloa. chegando, imagino que o próximo seja o Bukele. Escola militar. Ah, não. Hasta el 1 de junio del 2029. Jura usted, bajo palabra de honor, ser fiel al mandato del pueblo, protegiéndolo de cualesquiera obstáculo o amenaza y asegurando un mejor porvenir para los salvadoreños, así como cumplir la Constitución de la República y demás leyes que aseguren los derechos establecidos en la Carta Magna? Sí, juro. Si así lo hiciere, que la patria lo premie, y si no, que ella lo demande. Queda en posesión del cargo de Presidente Constitucional de la República de El Salvador. Que Dios nos bendiga, Presidente. Eram uns tiros ali de tiro de canhão. En estos momentos presenciaremos la exposición de la banda presidencial al señor presidente. Bora. Bukele colocar a faca. Tiros de canhão ali do outro lado. Enquanto o presidente eleito mais uma vez coloca a faca. Primeira dama. Escola militar. Os líderes que vieram aqui à posse do Bukele estão nas janelas agora. Ali o rei da Espanha, o Xiomara Castro. Ah, deu até um tchauzinho, né? Dá um tchauzinho ali pro rei da Espanha. Javier Milei. Agora o Bukele vai fazer o pronunciamento dele, aqui. Pode chegar. Dentro da primeira dama. Tá acenando aí pro público. Acontecendo aqui o saludo militar, o exército passando aqui, o presidente já está ali, já ele vai discursar. Mas antes, demonstração aqui do exército de Salvador. Aí pessoal, tô bem perto aqui agora do Palácio do Governo, aqui o tapete vermelho onde as autoridades entraram. Então ouvir agora o discurso do presidente Bukele. Vamos lá. Majestad, el rey de España, Felipe VI. Excelentísimos señores jefes de Estado y de Gobierno y jefes de las delegaciones de países amigos. Quiero recalcar que han venido el mayor número de delegaciones que ha tenido este país en su historia. Y que este gobierno que inicia este día ha sido reconocido por el 100% de los países del mundo. Todos los gobiernos del mundo reconocen este gobierno, a pesar de lo que digan algunos opositores. Señor Presidente de la Asamblea Legislativa, señor Presidente de la Corte Suprema de Justicia, Señores miembros del Ministerio Público, excelentísimos señores embajadores, invitados especiales, amigos de la prensa, familia, amigos, pero sobre todo y lo más importante, querido pueblo salvadoreño. Este es el momento más importante de nuestra historia reciente. Por fin, vencimos el miedo y somos un país verdaderamente libre. Bom, pessoal, estamos aqui agora no tapete vermelho, aqui onde entraram todas as autoridades. O evento da investidura presidencial, o evento de posse do Bukele, acaba por aqui. Eu vou continuar ainda para El Salvador por mais alguns dias, vou entrevistar o ministro da Segurança, né? Tá marcado, ao menos. Pretendo, enfim, encontrar outras autoridades aqui, conversar com elas, justamente para fazer aquilo que eu acho que foi o principal projeto aqui em El Salvador. Muito se fala do regime de exceção, como se ele tivesse sido responsável por todo o sucesso de El Salvador na área da segurança. Mas o grande responsável foi o plano de controle territorial, que possui várias fases, que possui inteligência, investimento, coragem, obviamente, para fazer, mas são várias medidas que todas elas juntas fizeram com que El Salvador tivesse sucesso. Eu defendo que em São Paulo a gente tenha o plano de controle territorial paulistano. É justamente por isso que eu estou aqui pela segunda vez, por isso que eu viajei, estou viajando o mundo e o Brasil para trazer as melhores práticas na área da segurança para a gente levar para a nossa cidade. Aqui, esse lugar que eu estou no centro, já foi um lugar que foi devastado, seja por drogas, por moradores de rua, por pichação, sujeira. Hoje é um lugar bonito, limpo, principalmente, que foi totalmente revitalizado, que hoje teve essa cerimônia muito bonita que ocorreu aqui. O Bukele deu alguns pontos que eu acho interessante vocês saberem. Primeiro, essa foi a posse presidencial com o maior número de chefes de Estado em toda a história de El Salvador. O segundo ponto, o Bukele fez um discurso bastante focado na economia, de que ele precisa resolver os problemas da economia. Claro que nada disso seria possível se não tivesse resolvido o problema da segurança. Ele fez analogias com um médico que tratava um câncer terminal, mas o paciente continua tendo outras doenças que precisam ser tratadas e a próxima delas é a economia. A gente já vê várias parcerias rolando aí com outros países, falando que o PIB de El Salvador pode multiplicar. E de fato, aqui é um lugar que está de portas abertas para o mundo inteiro, para fazer investimentos, para abrir negócios, para o empreendedorismo, para tudo, né? Para fazer parcerias, como está sendo feito com a Argentina, né? El Salvador pode ser que ajude a Argentina a implementar o Bitcoin, a Argentina trazendo também tecnologia para cá, a China investindo bastante, parceria com os Estados Unidos forte, porque ela é um pragmático no campo das relações exteriores. Então, eu acho que o que a gente vai ver nesses próximos 5 anos aqui também será revolucionário, assim como foi na segurança. Se você quer receber esses conteúdos, todos os meus conteúdos exclusivamente no meu canal do WhatsApp, vá na descrição desse vídeo, clica lá, tô mandando áudios aqui sobre a viagem, ainda vou ficar aqui por mais alguns dias. E se você for da cidade de São Paulo e quiser receber um adesivo Fora Lula, também tem o link na descrição. Bom, estamos aqui onde está saindo os chefes de Estado. E...